E aí, Clã Shadow aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com Sundered, ou Despedaçada. Metroidvania sensacional, PS4, Nintendo Switch, computador. Está disponível na Epic Store esta semana, gratuitamente. Então a gente vai jogar a partir de hoje. Vou deixar melhores detalhes na descrição. Vamos começar um novo jogo. É um jogo bem bonito, todo feito à mão, música boa. Você é uma guria aí, a gente está atravessando o deserto. Muito bem, a gente está andando no deserto aí, tem mais de 2 minutos. A gente encontra aí umas ruínas com uns arcanos. Uma coisa meio esquisita, viu? E aí vai dar ruim, com certeza. Eita! Fomos consumidos aí pelo deserto. Muito interessante essa animação. E a gente cai numa área toda bonita. Aqui vai ser tipo um tutorialzinho. Já começou morrendo no tutorial, né? Então você já sabe como é que vai ser a nossa gameplay hoje. A gente passou pelo tutorial, caiu tipo num santuário com uma pedra falante. Esse idioma foi criado para o jogo, né? Bastante elaborado. Os desenvolvedores dedicaram boa parte do tempo para isso. Ele explica alguma coisa, não necessariamente, acho que você precisa escutar. Não, precisa. Bem concluído o monólogo, a gente vai ganhar, acho que alguma coisa. Os poderes da runa aí. Oh. Interessante, né? Agora vamos já para as áreas. O objetivo do jogo é simples, né? A gente tem um mapinha aqui, a gente tem que abrir as portas. E para abrir as portas a gente precisa de algumas habilidades. E para conseguir as habilidades precisamos explorar e derrotar inimigos fortes. É um bom Metroidvania, dá para se perder. E a entidade vai falando com a gente. Logo de cara a gente consegue achar um upgrade aqui. É bem bonito. Acho que eu já falei, né, que é tudo feito à mão. É tudo feito à mão. Muito bom. Escudo defletor. Isso é muito importante. Vou contar uma história aí do que se trata o escudo. Não estou muito interessado nessa conversa. Vamos só descer aqui, ó. Aqui a passagem é fechada. A gente vai coletando essas bolinhas amarelas. Elas vão servir de moeda para melhorar a nossa personagem. Como comprar o upgrade, né? Não dá para vir por aqui não. A ideia de hoje não é fazer um gameplay muito longo. Essas moedas também são adquiridas derrotando os inimigos. Os inimigos vão aparecendo aleatoriamente. Não, a gente limpou essa área, mas nada impede que eles voltem. Olha só a árvore de habilidade. Os triangulinhos, eles melhoram sua vida, seu escudo e seu dano. Os quadradinhos são novas habilidades, eu acho. E as bolinhas é tipo um upgrade considerável nos seus atributos. Aqui no caso a gente tem 3 bolinhas ali no meio, a gente só tem uma preenchida. Essas bolinhas são... eu não lembro o que é, mas conforme você pega, você vai abrindo as árvores de habilidade para todos os lados. Vamos lá.
colocar um pouco aqui. O que eu quero nesse momento é a regeneração do escudo e dano ou vida. Talvez dano seja. Dá pra distribuir. Feito. Melhorou a regeneração de escudo. Agora a vida tende a ficar mais fácil. Quantos corações? Muito cuidado com esses bichos. Caindo ali na área dos vermes malditos. Tô bem, de volta à programação. Como ela se movimenta rápido. Acho sensacional. Isso aqui tá quebrado, tá sem energia. A gente vai ali, tem um tipo um reator nuclear, sei lá. Tem umas marcas no chão. O que a gente tinha pego não é bem upgrade, viu? Era tipo um buff, já acabou. Que quebrava tudo em volta. Quebramos aí o negócio que estava segurando. Agora a gente se prepara que vai ter tipo um mini boss. A primeira coisa que faz é ir pra cima desses caras. Os que atiram. O dano maior é deles. A tela vai mudando o ângulo, é meio esquisito, viu? Olha o dano que dá. Eles possuem uma quantidade de escudo. Feito. Limpamos a área. Tá desesperado para sair fora daqui. Agora tem esses raio lasers muito complicadinhos. Agora a vida muda completamente. Só vamos. Agora a gente chega num pedaço que tem tipo uma. Um pouquinho da história, né? Fala um pouquinho da história. E chefe. Será que a gente consegue? Tomara que sim. O chefe é uma versão aumentada da. Virou isso aí, sai correndo. Tá castigando.
coisa não vai bem. Andando livre. Uma vez derrotado o chefe, todas as outras máquinas quebram. É só focar nele, não tem segredo. Conseguimos esse fragmento de estilhaço. Se eu não me engano, são três. Mas eu posso estar enganado. O jogo não é muito curto, viu? Então. O que é isso aqui no canto direito? Bom, a gente vai ter oportunidade lá. Ou não, né? A quantidade de bolinhas que a gente já coletou, 939. Vai ficar muito forte aqui. Então, deixa. Deixa. Mais um power up aí. Na morte lenta guarda seus inimigos. Credo. Mais um upgrade que vai ser muito bom pra gente. Acho legal o efeito das lágrimas deixando de correr. Tudo é legal, né? Tudo é muito bonito. Artefato de salto. Agora, ó, pera aí. A coisa fica muito mais fácil. Feito. Tá aí a primeira parte do jogo. A gente vai terminar a gameplay aqui nossa, indo lá fazendo os upgrades. Eu recomendo baixar, vale muito a pena. Baixou uma vez, fica permanente na sua conta aí na Epic Store. E se não conseguir esse jogo, é possível de encontrar por um bom valor na Steam. Eu acho que aqui já é outra área. Melhor não inventar. Voltamos ao santuário. Aqui a gente já consegue pro lado esquerdo, por algum motivo as bolinhas não foram necessárias. Artefato de salto. Bom, tem muita coisa. Aí você vai optando aí conforme o estilo de jogo. Né? Tem gente que prefere mais dano, tem gente que prefere mais HP. Eu gosto é mais de dano, né? Por isso que eu tô colocando tudo em energia. Bom, vamos ficar assim, pessoal. A gente vai encerrando por aqui. Gostou da nossa gameplay? Deixa seu like, se inscreva no canal, olha nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvanias e recomendações. Deixa um comentário pra gente. A gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo. Ó. Viva a amizade!